Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom, pessoal, hoje eu vim aqui com um vídeo bem rapidinho para vocês. Eu vim aqui falar um pouquinho sobre uma frase muito importante, muito verdadeira e que, se a verdade doer, me perdoa, mas que doa com gosto, porque é verdade. A frase é essa daqui, gente: não peça a Deus para guiar seus passos se você não está disposto a mover seus pés. Muitas vezes pedimos a Deus: ai, Senhor, por favor, guia meus passos, eu vou me entregar minha vida para o Senhor, guia, o que que eu tenho que andar, o que eu tenho que fazer, onde eu tenho que ir. Muitas vezes fazemos isso, falamos isso para Deus, mas não movemos um passo, não andamos segundo a vontade de Deus. Muitas vezes Deus está lá em cima falando: não, não vai por esse caminho não é o certo, não vai, e nós vamos. Não ouvimos a voz de Deus. Então, o que que adianta você dizer que Deus cuide da sua vida, que Deus guie seus passos, que Deus te leve para o caminho certo, se você não aceita andar os caminhos que Deus quer que você ande? A realidade, gente, é simples. Você precisa abrir mão de muitas coisas na sua vida quando você decide andar segundo a vontade de Deus, andar com Deus te guiando. Você vai ter que abrir mão de muitas coisas na sua vida, isso é fato. Não adianta você achar que apenas falando para Deus te guiar, apenas falando para Deus te mostrar o caminho, é que vai dar tudo certo na sua vida. Não, você precisa fazer a sua parte. Muitas vezes, como eu disse, Deus está te mostrando, Deus está te levando, e você não aceita porque não quer, não aceita porque essa não é a sua vontade, não aceita porque é apenas a vontade de Deus. Então, não adianta pedir para Deus te guiar e guiar os seus caminhos. O dia que você estiver disposto a andar segundo completamente a vontade de Deus para sua vida, pode ter certeza que no comecinho pode ser difícil, no comecinho pode parecer que tá dando algo errado, mas depois vai ficar completamente tudo perfeito e você vai pensar: como eu cheguei até aqui? Você vai lembrar: foi Deus. E é assim, gente, é assim a nossa vida. Não adianta a gente querer entregar a vida para Deus, só que não entregar completamente, não aceitar a vontade de Deus. Você precisa aceitar a vontade de Deus, porque a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. Entregar seu caminho, sua vida, para que Deus guie seus passos, não é apenas falar da boca para fora, é agir, é a mudança. Você precisa mudar, você precisa mostrar para Deus que você quer uma nova vida, que você está disposto a fazer o que for para fazer a vontade de Deus na sua vida e para chegar até o fim fazendo a vontade de Deus e segundo a vontade de Deus. Deus, ele age na nossa vida quando algo se torna impossível de acontecer, algo se torna impossível da gente mesmo fazer. Mas a nossa parte, o nosso papel, o que dá pra gente fazer, é nós que tem que fazer, e não adianta querer que Deus faça, que Deus tá lá só para nos mostrar o caminho, mas para fazer mesmo, ele vai fazer só o que é impossível na sua vida. Fora isso, você tem mãozinha, você tem pezinho, você tem cabecinha, você tem boquinha, você tem olhinho para fazer tudo o que precisa ser feito na sua vida, abrir mão de tudo que precisa ser aberto mão e jogado fora da sua vida. Não adianta você continuar pecando, achando que tá tudo certo, achando que Deus vai guiar seus passos desse jeito, porque não tem como. Você tá em comunhão com Deus, tá pecando e tá achando que você tá andando no caminho certo. Caminho de Deus, ele com certeza vai ser o mais difícil que você pode seguir, o mais difícil. A vontade dele talvez seja mais difícil que você pode conseguir seguir, mas você pode ter certeza que depois vai ser a mais perfeita que você poderia ter se. Então, não entregue, não peça para Deus guiar os seus caminhos e fique de perna cruzada ou fazendo a tua vontade em vez de fazer a vontade de Deus. A partir do momento que você pedir para Deus guiar os seus caminhos, entregue o seu caminho a ele e esteja disposto a fazer tudo, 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 a deixar tudo, tudo, tudo para seguir o caminho de Deus e para seguir a vontade de Deus. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem um curtir para mim, se inscrevam no meu canal e comentem aqui embaixo o que vocês acharam. Não esqueçam também, gente, de compartilhar esse vídeo com os seus amigos. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau!